A gente segue aqui no programa de hoje com a nossa série especial em homenagem ao Dia da Consciência Negra. Nós temos então mais uma parte da reportagem que traz detalhes da história, né? Dia da Consciência Negra é uma oportunidade para discutir a representatividade, valorizar a cultura negra e apoiar então iniciativas que promovam a igualdade, como por exemplo programas de inclusão e políticas afirmativas. Vamos continuar com a nossa série especial em homenagem a este dia. Dia 20 de novembro é celebrado o Dia da Consciência Negra, uma data crucial para promover o reconhecimento e a valorização da história, cultura e luta dos negros no Brasil. Essa data é comemorada em memória do líder histórico Zumbi dos Palmares, símbolo de resistência contra a escravidão. Não ser racista não é suficiente. Nós temos que ser antirracistas. Aí sim, nós vamos ver muita mudança, começar lá dentro da sua casa. Né? O racismo tem que ser combatido dentro de casa, nas escolas, nas repartições públicas, nas grandes empresas. E só dessa forma nós vamos fazer um resgate histórico. Né? Que se tivesse uma abolição da escravatura num país que teve quantos séculos de escravatura, né? De escravidão. Além, se tivesse tido uma abolição com planejamento, né? O negro com oportunidade de estudar, assim como o branco, de oportunidade de emprego e oportunidade de ser um destaque dentro da sociedade, seríamos outra história, né? Estaríamos realmente comemorando, né? Mas a gente ainda não tem como comemorar muito. Nós ainda temos que lutar muito, lutar todos os instantes e provar que somos tão bom quanto. A data nos convida a refletir sobre as diversas contribuições que a população negra tem oferecido à nossa sociedade. É um momento para aprendermos a valorizar a rica cultura afro-brasileira, sua música, dança, culinária, religiosidade e manifestações artísticas que se tornaram verdadeiros patrimônios culturais. A música preta, ela precisa galgar outros lugares de uma forma com que as pessoas também vejam ela como uma coisa popular, popularizada, né? É a nossa raiz, não tem pra onde correr. A maioria das pessoas no Brasil são pessoas negras, é a maioria da nossa população. E a gente precisa mostrar para as pessoas que a gente tem essa cultura, a nossa música, a nossa arte, o nosso teatro. E a gente está aqui para resistir. O Dia da Consciência Negra alerta sobre a necessidade de combater o racismo em todas as suas formas. Infelizmente, o preconceito racial ainda persiste em nossa sociedade, prejudicando a vida e o bem-estar de milhões de pessoas. Primeira lição, né, é o seguinte, você pode ser aquilo que você quiser ser. Onde você quiser entrar, você tem esse direito. E lutar. Mostrar que você é tão bom quanto, quebrar paradigmas, quebrar barreiras, não é fácil. E amanhã a gente continua com a nossa série especial em homenagem ao Dia da Consciência Negra.